Os textos não ri, parece que não estão agradando muito, mas vocês também não estão pedindo aqui embaixo. Tem uma galera falando que é humor de velho, mano. Como assim, velho? Sério? Tenho 25 anos, cara, nem sou velho. Sério? Então vamos pra shitpost. Vocês querem tanto? Que é a galera que usa os computers. Os computers. Vamos ver. Mas pede aí, pô. Manda uns vídeos da hora de compilado aí embaixo. Manda aí pra nós. Vou começar a selecionar lá no Discord e dar premiação pra quem indicar vídeo bom. No Insta também, quem quiser. Não, fazendo no Discord, acho que essa é uma boa ideia. Dou uma premiação, ó. Se sair no canal, você ganha tanto. Oh, assim, do canal? Do canal... Sidney Memes. Que não é Sidney Memes, mas eu me recuso. Né? Que é isso? Hã? Que era aquilo? Era uma lagartinha. É o escorpião, é pô! É um escorpião! É um escorpião! Aí quando cai a gota, ele mete o rabo e estoura! Caraca! Oxi! Ah, tá em reverso! Essa foi difícil, velho, de pegar, cara! Que gracinha! Mas é a risada do sapinho, igual o sapinho, tá ligado? Que ele vai, ó. Ele vai com as mãozinhas igual o sapinho, ó. Igual o sapinho, pô. O bagulho do Coringa, da hora. Da hora. Fotos de rolas grandes. É o meme. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, vai! Ah, mas ele foi pro lado. Vocês precisam conquistar o direito de nos representar. Aquele que durar mais tempo que os outros será escolhido. Aquele que durar mais tempo que os outros será o escolhido. Raiden, pode minha bucetinha. Que isso? Aí não, pô, aí não. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Come on, man. Dante. My name is Dante. Filho de anjo e demônio. Ô, louco. Ó o Gabs. Não quer ver de jeito nenhum na sua frente. Em primeiro lugar, temos o Robinho. O que você falou do Luva de Pedreiro? O quê? É sem graça. Não entendo. Por que você acha isso? Ele é beta? Ele é um sigma. E você nem é baiano como ele. É, seu Madruga. Que isso? Posso lhe confiar um segredo? Claro que sim, como não? Eu estou às suas ordens. O que foi? Eu comi o Jaiminho. Nossa! Tô fazendo nada. Tô fazendo nada. Eu corro e deixo a casa pra ele. Tô de boa. Ela merece um cascudo. Você é o taco. Eu, otaku? Não. Você é o taco. Você não pode falar que eu sou otaku. Você é o taco. Eu não sou otaku. E aí? Otaku? Você é o taco? Então, poxa. Isso foi legal, cara. Traficante. Gaze, Batman. Gaze. Gaze, Batman. Gaze agora, Batman. Que horror. Eles querem fazer igual. Que isso, cara? Oruan, é? É Oruan, esse. Como é que é a abóbora com leite? Abóbora com leite? Como é? Tu gosta de abóbora com leite? Não. Não gosto. Bate assim, oxi. Não gosto, eu não tô bem, eu tô nojo. Tu nunca comeu, não? Mãe, tem café? Tem não. Pô, vou comer abóbora com leite. Meu amigo, nossa, eu nunca esperei que ia fazer isso um dia, velho. Nossa, mano.
Pra quem sempre ficou enganado aí, galera, ó. Ninguém nunca foi enganado. Não, imagina. Meu amigo. Ninguém nunca foi enganado. Ao fim de uma era. Tu gosta de abóbora com leite? Meu amigo, nossa, eu nunca esperei que ia fazer isso um dia, velho. Não gosto. Bate assim, oxi. A internet, o que aconteceu? Eu tô nojo. Tu nunca comeu, não? Satisfatório. Rapaz. Tá. Eita, poxa. Akira. Toma! Competitivo, velho. O cara é competitivo. Ele não quer saber se o outro entrou no ringue e vai jogar, boa, cara. Não quer saber se você tem desvantagem contra ele, velho. Olha lá. Ela deu a bola, velho. O outro. Toma! Gente, é aqui que vende Guys. O tijão do Roblox e Minecraft. Colocando o tijão do Roblox. Olha, olha vindo. Tá vendo que eu não tô mentindo? Olha vindo. Quem veio aqui? Aí, do Roblox. É? Eu não sei que música é essa. Tá, Lucas, oxi. Pra ser super-herói tem que levantar o carro, viu? Tá baixo demais, ó. Aqui, ó. Olha o cabeceiro, tá zoando na minha avó. Olha a situação do menino. Tá, poxa. Vai, continua. Pô, mas três ondas seguidas. O Mar subiu de uma vez. Paixandu. Julgando. Não, ela tá fazendo exercício, né? Paixandu. É, não é? É. É, exercício. Por que ele tá de coração partido? Ah, porque ela tá fazendo prancha. E ah, ele tá igual a ela. Ela tá igual a ele. Sim. Ai. I'm begging. Ah, esse é legal, gente. Matou um? Eu ainda tenho essa teoria. Destreza, cara. O moleque tá demais. Ele fez um 14 bis de 14 bis. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Caralho, tem 14 mesmo. E aqui tá as torres gêmeas. Bom Nossa. Dia, boa tarde. Realmente... A pessoa que te mandou esse vídeo tinha razão. Sua beleza é... chocante. Caramba. Viagem do bem. Ah, é verdade. Foi incrível. Cria de PH na Bahia? Aí é difícil, velho. Que aí, meu bombeiro? Tô apagando fogo hoje! Lavador! Bota a mangueira pra fora! Ai, isso é muito bom, velho. Se liga. Agora que você entendeu, veja de novo. Agora que você entendeu que tá em reverso, veja de novo. Olha, ele pega a bolinha. Cara. Aí, ó, maravilhoso, pô. Né? Isso é inacreditável. Que mulher não sabe para churrasco. Meu. E aí, Babi? Chora, mas. Seu cachorrinho. Ô, oh, filha. Você acha que eu vou ter tempo pra você? O único tempo que eu tenho é de bola, caralho. Eu tenho, sim, eu tenho, sou
Ai, ui! Nossa, vai arder até. Ah! Ué. Louco! Poxa! É, pega essa! Caraca! Pega! Seu coração é meu aeroporto. Oxi, aí vai rolando, vai indo o cara agoniado, velho. Ah, pronto. Deixa o cara em paz, velho. Não aguenta a rebolada mortal. Apaixonou. Nossa. E lá vai. Meu Deus, deixa o cara. Olha a música da Andina Doutoral aí. É. Da hora. Tá bom, tá bom. Post, vocês gostei, gostei, gostei. Se quiserem mais, pede aí, velho. Pede aí. Até a próxima.